Amigas, eu vivo de uma forma triste que se vive a vida. Julgava eu ser uma grande mulher de valor e que o mundo pudesse dar valor. Olha, existem várias formas de fazer valer a vida, Elisa. É dar-se a si mesmo o devido valor. É ter um amor sincero que dá fruto. É ter bons amigos e ter um emprego. E se não tens, vai à luta e que seja exemplo para muita gente. Só assim terás o devido valor que tu pretendes. Vocês levam muito a sério essas coisas da vida. Amor, paixão, sei lá o que vocês chamam. Olhem para mim, eu tenho meus devidos valores. Homem, dinheiro, tudo atrás de mim. Isto é o valor de uma grande mulher. É que você não entende, Taya. Tudo para você é fácil. Já para mim, não existe nada de fácil. Eu quero tornar a minha vida num exemplo vivo para a sociedade. Será que você entende isso? Tenha calma, amiga. A paciência é uma virtude. Quem tanto corre, acaba por se perdendo nas ilusões da vida. As ilusões da vida. Toquem-se, meninas. Oi, amiga. Oi, estou ainda. Mas para onde? Obrigada. Deus te explica, tá? Fanny, tu confias em mim? Por que essa pergunta, amor? Tu não te sentes segura ao meu lado, Dalila? Pois é, sempre que estamos juntos me tens feito uma questão. Por quê? Não. Não se trata de não me sentir segura. É uma questão de segurança. Para não perder o meu homem. Teu homem. Claro. Claro. Toda corrida tem sempre um compasso de espera. Quem é este homem, Dalila? Como assim, quem é este homem? Eu é que pergunto quem é este homem. Eu sou namorado do noivo dela. Calma, amor, deixa-me explicar. Namorado o quê? Calma, por favor, acalma-te. Mas, deixa-me explicar. Dalila, tira a mão, calma, deixa-me explicar, amor. Fique calmo. Explicar o quê? Fique calmo, calma, amor. Então explique, calma, então explique. Explique-me, Dalila. O que eu fiz pra ti, Dalila? O que eu fiz pra ti? O que é? Lírio, entenda. Tenho que ficar clara contigo. Que existem várias mulheres por aí. Por acaso não quiseram me dar ouvidos. Olha no que estás a te passar. Estás a te magoar. Te entristecer. Aprenda a ouvir. Eu nunca te amei. Por favor, vá embora, me deixe em paz. Vá encontrar alguém para você amar. Sei que és um bom homem. Reconheço isso. Por favor, não estrague o meu relacionamento. Dalila. Dalila. Como você nunca me amou? Os nossos 5 anos. Será que esses dois foi por acaso? Tudo bem. Se eu fosse sincera contigo mesmo, nada tinha a desafiar os teus pensamentos, sabes? Só espero que não te venha se arrepender. Foi sincera comigo durante 5 anos de namoro. 5 anos. Que amor teve tu comigo, Dalila? Que amor teve tu comigo, Dalila? Só espero que não te venha se arrepender. Hoje amei um dia. E aprendi a dar valor ao amor. Um dia precisarei deste grande amor que você não soubesse dar valor, Dalila. Jovem! Cala a boca! Jovem! Cala a boca! Você não consegue mudar o que não consegue encarar. Por mais que venha a ver milhões de anos, nunca deixa de aprender. Dalila, a vida é uma constante batalha, na qual devemos dar valor aos outros. E tu não soubeste dar valor ao meu amor, Dalila. Dalila, ou esse homem vai embora, ou eu vou! Por favor, vá embora.
Elisa, eu quero ser o homem mais feliz do mundo. Sempre estando ao seu lado. Elidio, eu sei que tu és um grande homem. E não dispenso por nada. Mas é que você não entende. Eu quero uma outra vida para mim. E não esta vida miserável que tu me estás a dar. Elisa, tudo muito bem. Eu entendo. Eu sei que não consigo te ajudar. Sou simplesmente um estudante, Elisa. Bem, tens de ter coragem. E aguentar mais um pouco. O quê? Aguentar mais um pouco. Briga de casal, é? Elidio, eu não consigo fazer nada de importante na minha vida. E tu ainda tens a coragem de me dizer que devo aguentar. Elisa, eu não consigo te entender. O que se passa contigo, afinal de contas? Elisa, Elisa, Elisa. O que se passa contigo? Ainda tens a coragem de me perguntar o que se passa comigo? Elidio, me responde uma coisa. Quem na vida se acostuma com dor e sofrimento? Elisa. Só você, né? Posso ver. Elisa, Elisa, Elisa. Elisa, deixe-me em paz. Ansia o mundo, Elidio. Deixa-me em paz, por favor. Ela precisa de calma, não esforce. Talvez um dia entenderás que o mundo é assim. Sônia. Eu não entendo, sabes? Eu acho que estou a perdê-la. Eu sei disso, Elidio. Como você faz perder alguém quando não se tem condições para suportar o jumbo? Não te preocupes tanto, Lili. Não lamento tanto. Porque existe uma outra forma de se sentir feliz algum dia. Vocês não entendem. Eu não quero ser feliz no braço de outra pessoa. Eu amo. Sei disso, Lídio. Eu admiro a forma de como você ama. Confesso que eu a invejo. Mas tu és um homem tão bom. Tão puro e honesto. Por que sofres tanto? Eu sou um homem mentiroso. Um homem falso. Fraco. Se acalme, Lídio. Se acalme, ok? Isso é necessidade que eu consigo sustentar. Lídio, não se destrói um amor com mentiras, mas sempre falta de amor. Por isso, para de chorar, me engano, Lídio. Parece uma criança. Quantas vezes que eu tenho que falar que amor é só na novela? Saia. Realidade é outra coisa. Saia. Eu te disse, essas meninas vivem passando necessidades. Elas querem tudo em troca, fazem coisas que nem as próprias donas de casa conseguem fazer. Oh. Óbvio. Uma atitude. Amigo. Uma atitude não resolve todos os problemas. Mas incomoda pessoas suficientes. De modo a valer o esforço, meu. Falta dizer, meu. Moço. Sim, sim. Boa tarde. Boa tarde, sim, senhora. Faz favor. Tá bem. Eu tô aqui no meu espaço, já? Bora bem. Desculpa. Tem sumo de moco? Sim, sim, temos. Faz favor, traz só um bidão. Ok, com todo prazer. Olá. Olá. Tudo bem? Obrigada. Desculpa, quanto é que está? É 100 kwanza. Ok, um momento só. Está bem. Pode deixar. Compre a tua casa. Obrigada. Jorge. Sim, senhor. Tem que limpar isso. Está sujo, hein? Tudo isso, pô.
É pra já, senhora. És muito linda, sabes? Obrigada. A propósito, porventura tem alguém que assista às tuas necessidades? Garanto que uma mulher como tu nada põe a perder. Estou certo? É claro que estás certo. Tenho sim alguém. O meu namorado. Uhum. É universitário. Está a fazer o último ano da faculdade. No curso de psicologia criminal. Uhum. É, isso é muito bom. Mas sabes, o almoço entre nós será muito bem justo. Pode esquecer. Ouve, a galinha vai mamar grãos de milho até encher o seu quarto. No teu caso, não és tipo de daquelas meninas que botam a oportunidade a perder quando lhes bate a porta, pois não? É bem engraçado, mas está bem. Mas só um dia. Hélio Morabeza. Elisa Gaspar. Elisa Gaspar. Uau! Interessante. Olha, posso ficar com seu contato? Claro que sim. Aham. Uhum. Aham. Uhum. Vai? Sim? 935-98. Eu bem sabia que ia vos encontrar aqui. Como vai, Lili? Yeah, ué. Ok. Oi, Jessica. Oi. Fixe. Yeah, fixe. Tá sempre a estudar? Yeah, mano. Sempre a estudar. Como vê, ainda para parar. Parar é morrer. Ok. Então, anda muito sumido. Yeah, mano. Faculdade tem apertado muito. Projetos acima de projetos. Pá, tá complicado, sabe? Yeah, dá para ver. E quanto a Elisa? Nunca mais vivi juntos. Elisa, Elisa. Esse é o maior problema que eu vou enfrentar durante esses anos todos. Tenho suportado coisas. A Elisa anda muito diferente, sabe? Tem dito coisas com coisas. Hoje eu não entendo mais, sabes? Olha, elas começam assim. Eu já estive nessa posição. E tu, da maneira que amas a Elisa, deves ter muito cuidado, amigo. Lírio, como assim já passaste nessa situação? Espera aí. Tu não estás a querer dizer que você é a Dalila? Meu amor! Vai, Dalila. Lírio, por favor. Dalila, vai. Demos um minuto de ti, Lírio. Dalila, vai! Tenha calma. Vá. E ouça o que ela tem a te dizer. Ouça o que ela tem pra dizer. Tenha calma. Já volto. O que queres? Lírio, me perdoa, por favor. Eu já me separei daquele mentiroso desgraçado. Eu sei disso. Eu juro que nunca desejei isso pra você. Como assim? Como você sabia da minha separação? Onde não há morte, a esperança é fracassada. Deixa me explicar, por favor. Entenda, Dalila. Eu sempre fui sincero contigo. Mas você não me quis dar ouvido. Que você não é uma mulher para amar.
guardar o meu coração em cuidado. Eu sempre disse que existem muitos homens por aí, mas tu não me quiseres dar ouvido. Agora, olha o que estás a passar. Tudo por causa daquele homem. E saiba de uma coisa. Ele nunca te amou. Por mim estás perdoada. Agora vá. Não, Lili. Enquanto alguém possa ser mais, seja feliz. Não, por favor. Porque eu nunca te amei. Lili. Basta. A nossa missão é manter o amor vivo. E não matá-lo! Lírio, basta maltratá-la, por favor. Não, mas por favor, não! Por favor! Olha, pai. Eu sou um homem feliz. Tenho um amor sincero e justo. Ela jamais me vai trair. Uma vez que o mal tenha sido feito, até mesmo um tolo reconhece. Elídio, me desculpa. Acho que estás a te confundir. Este é o nosso mundo e aqui faz-se tudo. Aqui não existe amor, aprenda isso. Olha, amigo. Eu entendo as tuas ideias. Mas você não entende, não. O amor é o poder da vida. E eu quero que todo mundo saiba disso. A capacidade de se sentir iludido pode ser uma importante ferramenta na sobrevivência do vosso amor. Mas isso não significa que tudo é perfeito. Amigo, nos vemos amanhã na faculdade. Elisa, eu tenho uma formalidade para lhe dar que vai garantir a sua vida. É do teu conhecimento que eu tenho carros, casas, contas no banco, enfim. Tudo isto faz de mim um herói. Mas antes, tens de deixar aquele teu amiguinho, porque não me agrada nada a ver ele juntos. Eu agradeço esta grande oferta que o senhor ainda me está a dar. Mas antes confesso que em momento nenhum uma mulher que se encontra em minha posição recusaria esta grande oferta. Mas há um velho ditado que diz que quem procura... Quem espera alcança. Pois é. Mas eu tenho muito que agradecer. O senhor é um verdadeiro anjo. Você é meu gênio. É minha obrigação fazê-la feliz. Se eu não fizesse, a consciência me acusa. Chegamos.
Tudo bem, Luiz? Muito obrigado. Ok. Então, Elidio. Tudo. Elidio, vais para onde? Vou para a faculdade. Eu vim saber o motivo da tua desconfiança. Ou será que alguma vez dei alguma brecha para a tua desconfiança? Elidio, eu amo você. Mas eu não vejo motivo de me tratares desta forma. Elisa! Eu não entendo a tua filosofia, sabes? De qual filosofia você fala? Eu não te entendo, eu não te compreendo. De tanto amor que tenho lhe dado, tu só me das mentira, falsidade e traição. Tudo isso por causa daquele maldito senhor que tu dizes ser teu tio. Mas ele é meu tio. É meu tio. Eli. Amar é uma decisão, Elisa. Eu te amo porque eu decidi te amar. Eu não vou te obrigar a nada. Ok. Boa tarde. Boa tarde. Estás muito, muito limpo. Obrigado. O que pretendes, Elisa? Ah, ok. Dá licença. Pode ficar. Ele é melhor eu sair. Não, pode ficar. Sou toda ouvida, Elisa. Elidio, é esplêndido ver-te assim. Estranho e desconfiado. Eu te amo. E tu sabes que é somente nos teus braços que eu me sinto segura. Só não sei o motivo de me teres tratado desta forma negativa. Esta é a minha verdade. Será que já não sirvo mais para... Então, fixe? Yeah, fixe. Tudo bem contigo, Lídio? Yeah, tudo bem. Nada de interessante. Não, que me parece, rapaz. É muito estranho, querido. O que houve? Eu quero amar de todas as formas de amar. De ser amado, sabe? Não entendo a tua especulação. O que queres dizer com isso? Hoje eu choro por algo que não poderia chorar. Algo que um dia achei que fosse felicidade, paz e sinceridade. Elite, meu pai costumava dizer o seguinte. Eu quero amor que seja somente do meu jeito. Um amor louco e autêntico. Um amor sincero e verdadeiro. Um amor que respira a vida. Um amor que seja tudo de errado. Era isso que meu pai nos contava todas as noites. E até perdíamos sono quando começava com esse discurso. O que isso significa, Lírio? O que
que vocês não entendem. Tenha calma, Lídio. Tenha calma. E as pessoas que valorizam... Você que pensa que não encontrou a pessoa certa para amar, Lídio. Isso é verdade, Lídio. No amor existem obstáculos, barreiras, dor, choro, espinho, sofrimento, Lídio. Tem a sensação de fazer desistir da pessoa que tu amas, Lídio. E daí? E daí? Será ainda mais difícil descobrir a pessoa certa? Ou não para tu amar, Lídio? Seja forte. Se acalma. A Elisa ultimamente tem me parecido muito estranha. Tinha andado com um senhor que disse ser tio dela. Mas eu não acho, sabe? Para de ser egoísta, Lídio. Lídio, eu entendo o que você está passando neste momento. Alguém já esteve nesta posição em que você se encontra. Mas eu ainda não entendi uma coisa, Lídio. Uma coisa! Esta era do amor. Entre o jogo do poder. Seja corajoso. Seja forte, Lídio. Se acalme. Se acalme. Então. Seja homem. Tem alguma coisa para nós comermos aí dentro? Não chora. Quer? Homem, não chora, Lídio. Vamos. Não liga. Vamos. Sonny. Boa noite, Elisa. Posso? Tá bem. Eu também entendo. Elisa? Eu vou te ligar pra tu daqui a uns tempos. Desculpe, Elisa. Tente me ouvir. Estou aqui para te mostrar a realidade das coisas. Não me magoar de ferir. O coração alegre tornará uma mulher de coisa ruína, Elisa. O que você quer comigo, Sonia? Eu não entendo por que todo mundo está contra mim. E, aliás, eu não sou nenhuma vagabunda para continuar na miséria. Percebes? Elisa, eu te entendo. Mas o Lito não merece sofrer, sabes? Você só vai correr, é muito triste. Eu disse para! O que você quer comigo, Sonia? Olha, eu sei de tudo o que tu estás a tentar me dizer. Afinal de contas, a única que não entende nada aqui és tu. E eu sou uma coisa, Sônia. E eu sei muito bem, mas muito bem. Quem não se recusa da miséria, continuará ainda a ser miserável. E eu sei perfeitamente que o Elidio é um bom homem. E eu não descarto a possibilidade de dizer que ainda o amo. Mas ele... ele não tem o que eu quero. Infelizmente, ele não tem. Hã? Ele não tem. Elisa, o amor é como o café. Ah. Uma vez frio, nunca mais volta ao seu sabor original, por mais que aqueça. Lembra disso. É isso que sabes dizer?
Olha que todos nós somos derrotados algumas vezes. Sônia. Cada táxi tem uma rota. E perder é uma derrota. Elisa. Oi. Então, de onde vens? Vem de casa, preciso falar contigo. Comigo? É possível. Sim, sim, é possível, sim, mas... Estou um bocadinho apressado, Sônia. Mas contudo, podemos entrar? Não, eu prefiro cá ali. Serei breve, não te preocupes. Aí? Sim, sim. Desculpa, estás muito gira, Sônia. Obrigada. Mas, só estou de ouvidos. Aconteceu algo incrível hoje, logo pela manhã. O quê? Ao abrir a janela do meu quarto, eu vi em uma árvore dois passarinhos brincando a picar esses biquinhos. Sônia, Sônia, Sônia. Pá, Sônia. Eu não acho ético estar respeito na conversa dos outros, não acho? Sim! Eles merecem um pouquinho de privacidade. Eu sei disso, Lídio. Então? Mas logo deu para perceber que eles eram felizes e cheios de liberdade. É como se diz, se eu fosse liberdade, dava um pouco de mim. Uau! Na verdade, dá para perceber que eles se amam, né? Dá para perceber que eles se amam. Dá para perceber que eles se amam? Sônia, dá para perceber que eles, eles se amam. Eles se amam, Lídio? Sim, Sônia. Eles na verdade, eles se amam. Sim. Tens a certeza que eles se amam? Sim, Sônia, eles se amam. Por que a pergunta? No teu caso, tu és amado. Ou é brinquedo de uma mulher que não sabe te amar? De uma mulher que não sabe o verdadeiro significado do amor? Sônia. Desculpa. Não consigo perceber, muito menos entender. O que é que tu dizes com isso? Como perceber e entender, Lídio? Se tu, na verdade, és um homem cego, com uma mulher que não sabe te amar. Sônia. A Elisa é a mulher da minha vida, Sônia. Não troco por nada. Ela foi feita para mim, Sônia. Foi Deus quem deu para mim. Desculpa, Lídio! Desculpa! Tu não percebes que... Tu és um homem que sofre por nada, Lídio. Mas tu és um homem burro, um homem egoísta. Sônia. Orgulhoso, Lídio. Tu não percebes que és um homem inteligente. Um homem forte, firme. Então tá bem, Lídio. Já que queres continuar a sofrer, se uma mulher que não te ama, que não te presta atenção, então adeus. Sônia, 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 Sônia. Sônia. Tá bom. Desculpa. Não era a minha intenção magoá-la, Sônia. Desculpa, tá? Eu percebo o que é que tu queres de mim, Sônia. Desculpa, tá? Tenha calma. Tenha calma. Lívia, eu tô calma. Tô muito calma. Tu é que pensas que ainda não encontrou a pessoa certa para amar. Então o que queres que eu faça, Lívia? Não posso fazer mais nada, Lívia. Sônia,
Sônia, Sônia, Sônia. Esses jovens, eles precisam de um apoio. São um jovem de Capoeira Gamelho. E apresentando depois procura só. Jorge? Sim? Sim, doutor? Acho que tá tudo bem. Hélio. Cala-te, Elisa! E vê se me deixa em paz! Mas como assim te deixa? Elisa! Isto não te diz respeito! Elisa! Tu não sabes mesmo nada sobre mim, né? Está tudo bem. Mas me diz o que houve contigo? O que se passa? É que estás tão preocupado, sei lá como! Olha que só te deixo em paz se você me dizer o que se passa contigo, certo? Desculpa, Elisa. Ah, vai lá, desculpa. Ouve. Anos atrás eu tive um relacionamento que não deu certo. Elisa, e não me apetece falar sobre isso, por favor. Foram situações, tempos de situações difíceis, sabes? Já passou. Já passou. Passou da história. Me desculpa. Olha que já está um pouco, já comecei a interpretar coisas na cabeça. Por pouco. Me desculpa mesmo, tá? Tá bom. Fez meu bombom. Jorge, por favor. Olha, terminas de fazer, eu depois a gente fala em casa, eu vou ter uma saída aqui, tá? Epá, tá na hora. Bem, vamos orar. Eu. Pai nosso que está no céu, santificado seja o seu nome, venha o nosso seu reino, seja...
Paulinha, por favor. Então acorda, Sonny. Existe amor para você. Tu és a lua que iluminou meu mundo ao desaparecer do sol, Sonny. O meu egoísmo pela Elisa estava a me cegar. Mas o meu coração me conduziu até você, Sonny. Elisa, o passado é história. Mas, Lídio, eu sabia. Eu sabia que, mais impossível que parecia, seria a mulher da tua vida. Esses sonhos todos, carinho, afeto, dor, sofrimento e saudade, não foram mera ilusão. Foi sinal de amor verdadeiro. É, Sônia. Cada vez que estavas mais perto de mim, me dando esperança para ser feliz outra vez. Confesso que me sentia mais vivo do que nunca, Sônia. Claro, apesar da minha teimosia pela Elisa. Lídio, finalmente, Lídio. Sônia. Desculpa, tenho algo para lhe contar. Lídio, não se preocupe. O Lídio contou-me. O quê? Ele ligou para mim. Não se preocupe com isso. Agora vai. Não perca esta dificuldade. Finalmente chegou a tua hora. Olha, Pombinhos. Está na hora. Senão nosso bolsista vai perder o voo. Lídio, detesto interromper este grande momento. Vamos. Sônia, o meu maior problema é você. Como eu posso ir? Calma, Lídio. Eu espero por você o tempo que for necessário. Não, Sônia. Afinal de contas, um verdadeiro amor é paciente. Sônia. Não te preocupe comigo, Lídio. Eu espero por você, quando nem for a eternidade toda. Eu prometo. Agora vamos, amor. Uau. Finalmente. Um amor paciente sempre alcança seus objetivos. E você alcançará os objetivos. Parabéns. Agora vamos. Amor. O que foi? Julgava eu ser bom em calcular números. Mas é claro, buscar a felicidade é uma das principais fontes de infelicidade. Não ter nada para fazer é felicidade de criança. A infelicidade dos anciãos é pregar o evangelho sem ter o devido conhecimento da matéria. Mas é claro. As pessoas não conseguem vencer na vida. Elas dizem que você também não vai vencer. Você quer algo. Corre atrás. Mas desta vez, Elisa, tu correste atrás do perigo. Elisa, o segredo para ser infeliz na vida é ter tempo livre de se preocupar se você é ou não feliz.
tu te preocupavas muito em ser feliz, que naquele exato momento te tornaste cega, abandonando o teu simples e bondoso namorado. Eu admirava muito, sabes? Desculpa? Eu não estou a entender nada. O que estás aí a dizer? Eu sou um homem morto, Lisa. Como assim um homem morto? Há muito que venho batalhando, lutando com esta maldita doença que vem dando cabo de mim. Acabaram-se os segredos. Eu sou um seropositivo e você também. Agora você pertence à minha classe dos mortos, sem cura. Remédio para te compores. Na banca tens a prova. Somos mortos. Lisa. Sinto muito, Lisa. O que foi que você fez comigo, Hélio? Nada. Foste tu que te colocaste nessa situação devido à tua ambição, arrogância de querer ser uma diva. Elisa, a tua ambição e arrogância que te colocou nesta situação, tu não percebes? A raiva sobre a miséria que tu carregavas e que te afundou, meu bem, e te colocou nessa triste vida. Lamento, Elisa. Eu sinto. Já não há mais volta. Tudo o que me resta é contemplar o seu leito. Mas antes, darei-te um conselho. Aqueles que são felizes espalham felicidade. Aqueles que são doentes espalham doença para os fracos e inocentes de espírito. Espero que este não seja o seu caso. A vingança é um prato que se come cru.
Elisa, todo interesse na vida tem vantagem e desvantagem. E essa é a sua. Elio, podes ter a certeza que tu vais me pagar muito caro pelo que você me fez. Podes ter a certeza que você vai me pagar. Isso não vai ficar assim. Isso não vai ficar assim. Eu disse! Parabéns pra você nesta data querida. Muitas felicidades. Ilinho! Ilinho! Não consigo ver! Ilinho! Não avisou ele da bucha, eu posso, meu amor. Conseguiste ver mesmo, menino? É pelo meu aniversário. Oh, senhor. Sônia. Sônia. As meninas entraram.
Finalmente juntos para sempre, meu cavaleiro brilhante. Até parece um sonho, sabes? Sério? Sério. Acho que não pretendes acordar nunca. Cala-te, seu bobo. Por ti, sabes? Ele deu amor, sabes? Sério? Eu amo-te mais que a minha própria vida. Sonia, eu ainda mais. O amor que sinto por ti está além da compreensão do homem. Onde o coração não consegue sentir, nem mesmo os olhos ver. Só Deus para medir a grandeza deste amor. Meu rosado, nem as águas paradas vão parar este amor. Nem as correntes do rio o levará. Nem mesmo as águas do mar o afogará. Este amor é eterno, hoje, amanhã e para todo sempre. Sonia, feche os olhos. Tenho algo para lhe mostrar. Já podes abrir o som. Meu Deus! Sonia, aceitas casar comigo? Sim, amigo. Sério? Eu aceito casar contigo, eu aceito ser sua esposa, Lídio. Na carne do Espírito, em nome de Deus. Ai, meu Deus. Sonia, o que dois unem, ninguém separa. Amém? Eu sou a mulher mais feliz do mundo! Julguei o simples facto da minha existência, da minha simples beleza, da minha simples e curta ambição. Eu era uma mulher simples e completa que sabia amar, sonhar, até mesmo cuidar. Mas devido ao simples facto de viver e querer vencer sem lutar, tudo em mim se transformou num valor infernal, vivendo o amor. Entre o jogo do poder, entre o jogo do poder, entre o jogo do poder. Você poderia se enquadrar com facilidade. A colega até ficou de maneira e faz um. A colega tem ficou com receio de fazer. Não é receio. Planejar as cenas, como é que vai. Não puxa muito sombra, não quer. Nunca mais. Como é que vai ser a cena? Nunca mais no time. Que é toda a família. Podia trazer um presente para a família. Não! Queima Cristo. Queima ele. Mamã, para não falares, mas infelizmente ele não tem o que eu quero. Repara para tudo isso, já? Ele não tem o que você quer. Ah, esse é o mundo do conta! Eu gravei tudo aqui. Só para gravar tudo, meu irmão. Thank you.
olhar, cai mais. Vamos lá, vamos lá.